cordial boa tarde. Hoje dia mês 11 de abril, aqui. 11 de abril de 2024, 13 horas 37 minutos. Deixou 13:37 aqui na casa do Arnaldo. Olha aí, camisa corintiana. Aqui ó, a mídia, a bebê. Aqui ó, mídia bebê. Cada vez cresce 1 centímetro, né? Uma coisa de louco. Daqui um ano, 12 centímetros. 10 anos. 1,20 m. Oh, you've got green eyes. Oh, you've got blue eyes. Oh, you've got gray eyes.